Bora lá, Guizão. Bora lá, tudo pronto. Então, Brian, o que a gente vai fazer hoje aqui? Nosso mundo. Eu não sei. Plantação, animais. A gente podia começar a fazer uma hortinha melhor, né? Que tá uma bagunça ali. Fazer um Pois é. quadradinho daquele pra cada, ó, dos que a gente tem. Mas vai ficar bem ali na frente mesmo ou vai ser em outro lugar? Ah, não sei. Nossa, tem que saber, Brian. A gente tem bastante terra aqui. Tem que dar uma olhada no baú lá embaixo, mas eu acho que não, hein? 64. Uma. A gente podia dar uma ajeitada aqui, mas assim, uma terraplanagem, só que naquelas de leve, né? Só De pra leve. de leve, de leve. Não vamos exagerar, né? Talvez uma ou duas montanhas, nada além disso. Eu tava pensando em deixar isso aqui liso, tá vendo? Pera aí que eu já vou aí. Ó, aqui comigo tem um, dois, três. Três packs de terra. Não é muito, mas a gente pode começar. Cadê? Tô indo aí. A gente podia pegar um pouco de terra aqui de baixo. Tem umas terras aqui, ó. Na verdade, acho que eu vou fazendo isso. Vou fazer umas pás aqui. Por que eu tô com um osso? Fazer umas duas pás. E já vou deixar pronto também outra coisinha aqui. Pegar isso. Tchutu. Dois, três. Um, dois, três. Aonde que você Aqui. quer deixar plano? Fala pra Essa mim. linha, essa reta aí que a gente tá na casa. Essa parte aqui, mostra aqui pra não fazer coisa errada. Peraí que eu tô pegando umas terras aqui também. Sabe a linha da primeira farm aí, que tá logo na linha da nossa casa? É pra Então, colocar no fazendo mesmo essa linha. nível. Mas e aí vai quebrar toda essa plantação aqui então? Essa daí a gente tira e monta no, na altura que a gente vai fazer, entendeu? Porque essa é a linha, acho que com mais terra. Então a gente faz uma terraplanagem menor desse jeito. Certo? Certo. Ou não certo? Não, Vou pegar isso aqui certo. só pra tampar. Nada de exageros nesse server, hein, Gui? Não, nada de exagero. Se bem que tá bonita essa parte aqui, toda retinha, né, ó. Parece até que foi alguém que terraplanou o bagulho. Então, por isso que eu tô querendo usar essa, porque aí a gente não tem que gastar tempo terraplanando, entendeu? Só Brian, completa o já restinho. vamos dormir para ficar de dia, para fazer meu serviço de dia. Como assim, Guizão? Senão minha tela fica muito escura. Mas você não mexeu no brilho, não? Mas mesmo assim fica escura. Ai, caramba, quebrei uma tocha aqui, peraí. Peraí, Guizão, que eu tô. Ai, caramba. A tocha tava em qual mês? Que é? Ah, quebrar uns blocos aqui pra tampar isso. Nossa, aqui, velho. Calma, Guizão. Tá roncando muito aí. Guizão, calma, calma. Tô indo, tô indo, tô indo. Essa não era a minha cama? Sei de nada. Partiu, ô louco.
fechou na peguei minha. mais dois packzinhos de terra aí, Tá enquanto você tava fechando minha dormindo. cara, mano. Pode quebrar tudo então? Quebra tudo, sem dó. Quebra tudo, Brasil! Oxi! Ó o Olha o bicho! zumbi atrás. Ó o zumbizinho! Terraplanagem. Vixe, tem esse laguinho aqui também. É, vamos encher de pedra aí pra economizar. Você pega a pedra lá? Vou pegar. Deixa eu só terminar essa partezinha aqui. Esse aqui é o último pack que tá na minha mão. Já? Sobrou 20. Og. Oi. Dá pra derrubar uma terra aí? É, ó, manter essa altura aqui que eu tô, ó, tirar esse pedacinho aqui. Vou pegar uma pá e um pouco de pedra. Eu tô com mais dois packs aqui, mas vai pegando as pedras lá que eu vou pegando essas terras. A gente nunca foge da terraplanagem, Gui. Ainda bem que tinha 4 packs de pedra aqui. Nossa, eu achei que 4 packs de pedra ia dar. Dá nada, gasta muito. Vou em casa buscar mais pedra. Ok. Oxe, tem zumbi aqui na mina. Deve ser Sai nos do lugares que eu meio. abri espaço aí. Não, pera, tá na escada? Putz, Gui, acho que eu quebrei uma tocha aí e eu devo ter colocado no lugar errado, então.
Deixa eu fazer mais uma pá. Já dá pra dar uma formadinha nisso aqui, né? Nessas cedorias. Cedorias, cedorias. Fazer escada para colocar aqui logo. Escadinha. Opa, já deu uma crescida também. A gente ficou aqui um tempão ontem. Crescida no quê? Nas canas de açúcar. Acho que hoje a gente podia dar uma. Eita, que susto! Podia dar uma exploradinha no mapa de novo. Ver se a gente acha mais um diamante, pelo menos, pra fazer a mesa de encantamento sem. E. Ah, mas. Na verdade, ia precisar de mais diamante. Ah, vê se a gente encontra umas obsidias também, sei lá, perdida por aí. Pra gente só quebrar aqueles diamantes quando já tiver. Picareta encantada. Tá acabando a terra aqui, hein? Eu tenho 20 aqui, ó. Cadê você? Toma. Pex? Ah. Tá aqui, peraí. Joguei uma só. Pronto. Valeu. Coisa linda. Beautiful. E esse laguinho aqui? Fechar também? Bora? Bora. Deixa eu comer um pouco Opa, aqui. aqui não. Aqui. Vai ser em que nível? Nesse nível aqui, né? Seguir esse nível. Onde você tá? Em qual laguinho você tá falando? Eu tava falando do outro ali das Ah. vaquinhas. Ih, faltou terra. Vamos pra montanha. Eu esqueci de fazer mais uma pá. Peraí. Quantas faltam aí, Gui? Faltam pouquíssimas. Tem aqui tudo para fechar já. Oh, Eu caramba. cavei aqui, mano. Achei lava, velho. Lava. É. Tô louco. Fui cavar aqui. Vou só deixar assim. Cadê o laguinho ali? Deixa eu ver. Eu vou pegar uma pá e já volto. Nossa, funda, hein, mano. Oh, caramba. Já vem o Brian, um segundo. Ok.
Ai, meu Deus! Ah, o zumbi tá lá de fora. Peraí, já que nós vamos tirar o lago, a gente tem uma fonte de água perto, senão a gente tem que ir lá embaixo pegar. Voltei. E aí, Vão Guizão? dormir para ficar de dia? Pera aí, só deixa eu tampar esse andar aqui. Que eu pedi um negocinho para comer, o pessoal fala que ia demorar 1 hora, não demora 15 minutos. Ô, louco. Deficiência. iFood? Não, pedi numa pizzaria mesmo. Aí vamos dormir, vamos dormir. Ixi, não consigo nem correr. Tá com fome? Você tem comida aí ou não? Ó, o Miguel. Miguel tá Miguel na tá área. aí? Ô, louco. Miguel tá na área. E agora a sua live tá sem delay, né? Fala aí, Miguel. Esperamos que esteja, né? Fala aí, Miguel, você tá bom? Nossa, e esse buracão aqui também, Brian? Vamos tampar ele, essa caverna? Ou não? Que buraco. Ah, é, sim. Mas essa daí acho que é melhor a gente só colocar Ai, um tocha. creeper. Putz, caí num lugar que não podia. Eita nós, Guizão. Eu fui a quebrar pra te ajudar aqui, não Explosões. dá. Explosões. Fazer um pãozinho ali, uma migalha pra eu comer. Tô bem também, Miguel. Estamos aí. É mais um dia. E aí, Guizão, como ficou? Espera aí, deixa eu ver. Não, ficou top, mano. Tudo retinho, bonitinho. Difícil deixar as coisas retas nesse jogo, né? Da hora. Então, o que que você tinha falado? A gente vai tampar aqui ou não? O que você acha de colocar umas tochas só e tampar na linha aqui? Como é uma caverna? Como assim tampar na linha? Só tampar assim, ó. E aí coloca a tocha embaixo. Beleza, eu tenho umas tochas aqui. Ilumina tudo certinho. Não pode ficar nenhum lugar com 7 ou abaixo disso. Ah, eu vou colocar um monte de tocha. Acabou minhas. Ah, não, tem mais aqui. Colocar um monte de tocha. Aí coloca duas tochas. Acabou. Vem tampando aqui, Brian, pra eu ver como tá ficando. De luz. Pronto. Você que sabe, Miguel. Vou colocar umas tochas aqui na caverna também. Uma tocha. Um morcego.
Lembra, estava aí ontem, ficou aí até de madrugada, assistindo a gente. Até deu umas engasgadas aqui. Um buraco aqui para sair. Beleza. E agora, Brenha? Agora a gente vai fazer umas farmzinhas aí, desse tamanho aí pra cada. Pegar um ferro que eu vou fazer de ferro. O quê? A enxada. Ô louco, pra que isso, Gui? Um, dois, três, quatro, água. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Até agora a gente só tem o quê? Cenoura, beterraba e trigo? É. Qual que vai ser o tamanho? É um tamanho de uma água. Opa, errei. A gente faz uma fileirinha aqui humilde. Ah, mas é pra fazer pra Espera aí. cá, né, Gui? Pra aí não cabe. Ah, pra lá, né? Aqui. Acho que sim. Espera aí, Miguel, que já fazemos aí. Só concentrar aqui na Opa, plantação um, dois, três, que a quatro. gente já conversa. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro aí. Vou fazer uns meio bloco para colocar aqui no chão. Pronto. Deixa eu tirar essas cenouras aqui e já vou passar para lá. Vai fazer mais ou é isso? Ah, por enquanto é isso, né? A gente só tem três. Ixi, deu um soco no microfone. Cadê? Quer que eu plante alguma coisa aí? Acho que as sementes eu deixei tudo lá em casa, de trigo. Eu tô com semente de beterraba aqui. Planta em um dos espaços aí, ó. Esse aqui é o limite da de. Tá. Vou lá pegar de trigo. Eu tô com um pouquinho aqui. Trigo. Pera aí, Essa é só a trigo, gente né? terminar aqui essa pontinha de trigo. E beterraba tem lá no baú ainda? Ou é Não, só isso aqui? acho que é só isso aí mesmo. Eu vou lá ver. Na verdade, acho que tem, deve ter uma um pouquinho aqui, mas. Uma. Já é alguma coisa. É, só isso. É, acho que por enquanto é isso, Gui. Aqui eu vou fazer.
Ai, caramba. Vou colocar uma água aqui. Deixa eu fazer uma água infinita aqui. Água aqui. Aí vai ficar uma coisinha aqui. Vai ficar uma aqui. Água aqui. Uma aqui, uma aqui. Água aqui. Aí para os lados aqui também. Uma, duas. Água aqui. Uma, duas. Água aqui. Uma, duas. Água aqui. É. Isso. Duas água aqui. E água aqui. Duas água, duas água. Água e água. Eu vou comer um negócio e já venho, viu, Brenha? Ok. Preciso me alimentar, já volto. Vai ter um zumbizinho aqui. Ai, caramba. Ai, caramba. Caramba, onde que o Gui ficou? Meu Deus. Tu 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 t
Ah, pilantra está aqui embaixo. Oi. Deixa eu ver aqui o chat do Gui. Opa! Oi, Miguel! É que o Gui foi comer, eu acho. Por isso que ele não tá falando. Tentando me enxergar na tela do Gui aqui, tá? Deixar o GIF fechado aqui.
Oi, Miguel. Caramba, aí, fica aí pro canto. Não, não vem aqui não. Vai pra lá. Aí. Isso. Aí.
Não, ah, destruir a pontuação. Tá aqui. Deixa eu dar uma olhada no chat aqui de novo. É. Então, Miguel, o Gui foi comer e não volta mais. Sei lá o que que ele foi fazer. Eu não sou bom com perguntas. Ah, caramba. Você ainda tá aí? Miguel?
Pera, de onde que veio essa pá? Acho que foi de algum zumbi, né? Pera, por que eu tô fazendo isso? Chorar aqui.
Alô? Ué, onde é que eu Alô! tô? Ô, Guizão, você sumiu, caramba! Mano, eu tô na Bedrock, Caramba, velho. peraí. Ô, Guizão, você. O Ô, que Guizão! aconteceu? Onde você me deixou, Brian? Não sei lá onde eu te deixei. Ô, Miguel ficou chateado aí que você sumiu. Fui comer. Ô louco, você me enterrou aqui vivo, Brian. Claro que não, Gui. Do que você tá falando? Onde é a saída daqui? Saída do quê? Daqui de onde você me enterrou, mano. Eu não te enterrei em lugar nenhum, Gui. O Eu que não você tá tava aqui falando? não. Claro que tava. Não, não tava não. Eu acho que eu tava lá em cima, lá na cama. Tava não? Não, você tava aí, ué. É ruim, Exatamente onde você tá. hein? É ruim, teve a coragem, Brian, de fazer essa maracutaia comigo? Ô louco. Acho que o Miguel nem tá aí mais. Miguel foi embora? Eu fui comer, eu tava com muita fome. Fome pra caramba. Você tá com a sua live aberta? Ficou A Débora tá parada. assistindo? Não, a Débora tava comendo também. Ué. Só se ela Quem tá tá lá com o aqui então? celular dela lá. Eu vou pegar um pouco de madeira aqui. Eu tava tentando não fazer nada enquanto você não estava. E você conseguiu não fazer nada? Basicamente eu não fiz nada. Só fiquei de um lado pro outro gastando comida. Então a gente ia sair numa aventura pra achar mais um diamante? Pra achar diamante, obsídio, sei lá. Só pra não gastar os que a gente já tem aí separados. Toda vez naqueles baús vem um diamante, é? Não, a gente tem que ter sorte. Porque eu nunca tinha visto vir diamante. Sabe o que a gente tem que fazer? Colocar essas vaquinhas longe da nossa casa aqui. Aonde? Já tem bastante aí? Sabe por quê? Ah. Porque aqui fica sempre carregado, né? É. Aí essas vaquinhas sempre vão dar alegre na gente. Mas já tem bastante aí, Brenha? Ah, tem uma quantidadezinha legal. Ô, louco. Pior que se a gente sair numa aventura, eu não posso morrer, não, mano. Eu tô com 31 de XP. Tô com 34. Eu não quero morrer. Mas a aventura é justamente pra gente gastar esse XP. Não. Não, não perder, gastar. A gente tem que fazer a mesa de encantamento. Eu farmei uns papéis aqui. Vou fazer uma espadinha aqui. Cadê o nosso barco? Você chegou a resgatar ele lá? Ah, tá aqui. Bora lá então, Guizão. Peraí, deixa eu terminar de quebrar aqui pra parar de bater a cabeça. Deixa eu ver se dá pra subir na moral. Ah, agora tá de boa.
Ô, Guizão, respirando aí no microfone. Tá pegando minha respiração? Teve uma hora que deu uma baforadinha aí. E agora? Ô, caramba, meu cachorro latindo. Se você estiver baforando aí, não tá saindo, não. Na verdade, eu mutei pra Por não causa do sair os cachorro. latidos, é. Ah, entendi. Vê agora aí, Brian. Não tá saindo nada no microfone. Beleza. Beleza. Como que você deixa o seu microfone? Só por curiosidade. É, ele não fica próximo da minha boca. Fica. Tipo, ele sai aqui do meu ouvido, reto. Ele dá pra entortar em direção da minha boca, mas ele fica, tipo, meio reto, sabe? Meio que na lateral. É, o meu também dá pra entortar. Aí eu deixo ele acima do meu nariz. E aí eu entorto em direção da minha boca. Mas eu deixo bem longe. É que o meu não tem aquela espuminha preta, sabe? O meu também não. Esse é o único problema desse fone aqui. Olha aí Pra. quem voltou. Aí, ó, Miguel voltou, Gui. Miguel tá na área. Agora Fala aí, tá todo Miguel. mundo aí, ó. Cinco pessoas. O Miguel quer perguntas, Gui. Eu não sei fazer perguntas. Eu Eu não sei me também não comunicar. sei, mano. A gente fez tanta pergunta pro Miguel ontem que estamos meio sem perguntas. O Miguel gosta de séries? Pera Por que eu aí, Miguel. perguntei em terceira pessoa? Eu não entendi. Fala aí, Miguel, se gosta de Você séries. acompanha Netflix, Amazon Prime? Assistir The Walking Dead. Poxa, The Walking Dead tá na 10ª temporada, né? Acho que sim. The Walking Dead. Vou farmar umas vaquinhas ali. Provavelmente hoje eu não fique até 6 horas da manhã, não, viu? Como assim? Tá tão cedo, Gui. Não, isso é Dá pra verdade. ficar. Dá pra ficar até umas 5h59. Cansaço já veio a mil aqui em mim, mano. Isso que eu dormi desde as 4 horas da tarde e acordei às 9. Mas o cansaço bateu em mim, legal. Aí, Brian, ó. Se liga. Quando eu atingir 20 inscritos, a gente vai derrubar aquela montanha. A gente? Sim. Você quer dizer você e o É. Emerson? Não. O Miguel respondeu, ó. É, vai falando o nome de algumas aí, Miguel. Quem sabe a gente não conhece. É, eu assisto várias, mas. Eu não assisto muitas não, mas talvez por nome talvez eu conheça. Aí, Gui, a gente tem mais lã guardada aí? Eu creio que não, hein? Por quê? Caramba. Ah, tô tentando plantar a beterraba em vez da semente. Porque. Vamos fazer uma cama para cada? Pra gente sair na exploração aí.
Fala, Miguel, com as séries que você está assistindo, os nomes. É que hoje eu tô cansado, mano. Cansado de ontem, sabe? Que eu fiquei jogando até tarde. Nunca fiz isso de jogar até 6 horas da manhã, não. Ah, Gui, você. Lhe falta ódio, Gui. É. E ainda tem o delay, né, Miguel? O delay de alguns segundos aí. É, desabilitou o delay, mas continua um pouco do É, YouTube. ainda tá meio demorado. Nossa, Gui, você tem uma LAN aí? Acho que dá pra fazer LAN, né? Dá pra fazer lá? Não sei, com linha? Dá, já fiz aqui. Pronto, ó, pega uma cama aí. Vou fazer um Vamos escudo aqui. sair numa aventura. Fala pra nós, Miguel, qual que é a série que você assiste, os nomes? Precisa do que pra fazer a. Aqui, deixa eu ver. Madeira. E um ferro. Tem madeira aí, Brian? Pra fazer um escudo? Cadê você? Tô subindo. Para fazer um escudo, essa quantidade aqui dá. Dropelha. Vamos lá então. Bora. Partiu aventura. Meu escudo Eu tá não tenho quase quebrando. comida. Você tem comida? Eu tenho cenoura. Obrigado. Ô louco, tudo isso. Pra onde a gente vai? Você que sabe, não sei pra onde a gente vai, não. A gente foi pro lado do deserto. Vamos pra esse aqui agora. Bora. Peraí, Mas a Gui. gente. Peraí. Quando eu vi. Ah, não sei. Deixa eu fazer uma coisa aqui. Não tem ferro aqui em cima? Vou ter que pegar lá embaixo. Olha lá. Ele mandou uma série aqui. Eu gosto muito de Frost Dalker. Vixe, não conheço nenhuma Não, tá mesmo. real. Ai, caramba. É sobre o que essa série aí, Miguel? É um drama? Que é isso aí? É que eu só conheço The Walking Dead e algumas outras, né? Não assisto muita coisa, não. Acho que eu vou fazer um escudo pra mim também, que o meu tá quase quebrando. Vou deixar. Não, deixa aqui mesmo. Mas isso é uma série só? Esse nome. É, Eu também não tô com essa conheço. dúvida. É uma série só tudo isso? Ou são várias? Acho que é uma série só, né? Peraí, deixa eu colocar meu. Já venho. Ok.
E aí, vamos nessa? Bora lá, né? Pra lá? Vamos passar ali na porta daqueles Vingadores lá? Os Vingadores. Taran, taran, taran. Nem lembro como que é o tema. Ah, é verdade. Nossa, quantos, Brian? Vaza, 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 que deu O merda. quê? Ai, caramba, eu tava olhando o chat. Ai, meu Deus, você me deixou sozinho? Eu A tô nossa tá aqui aqui. também, Corre, Rubens. caramba. Ainda tem um Enderman aqui pra ajudar. Olha as ovelhas aí. Ah, mas agora a Isso gente é já fez louco, as é coisas. muito, hein? Sai, Enderman. Caramba, o bicho tá vindo junto. Fala uma série que você gosta aí, então, Gui. Cara, a que eu mais assisti foi The Walking Dead. Mas a que me surpreendeu bastante foi aquela do. Como que é o nome? Que é o ator do The Walking Dead lá, o Shane. Que é O da Justiceiro? Netflix, é o Justiceiro. Eu Ah, tem gostei uma muito raiva dessa, dele. mano. Ixi, me perdi de você, Brian. Ah, não, já sei onde você tá. Eu não assisti o Justiceiro. Eu só assisti o Demolidor. É, o Demolidor não assisti inteiro, mas se eu não me engano, o Justiceiro eu assisti inteiro. As foram canceladas, não foram? Fora. Que pena, mano, eu gostava. Ah, ele falou que são várias séries, ó. A gente. Ah. Olha lá, eu falei que não iam conhecer vocês do Brasil. Eu do Reino Unido. O que eu falei? Ali são três. Ah. São três. Sabe uma série que eu gosto muito? Ah. Eu gosto que terminou recentemente. Mr. Robot. Mr. Robot é muito boa. Mr. Robot, nunca assisti. É bacana, Gui. Eu tenho uma que eu gosto também, mas ainda não assisti a última temporada, é Westworld. Também nunca assisti. Que mais que tem? Bom, tem Breaking Bad, né? Breaking Bad, Acho que clássico. Game of Thrones É, também. isso eu não assisti muito não. Essa daí foi, teve uns probleminhas ali no final, né? É, eu nem cheguei no final. Eu comecei a assistir quando terminou a série. Aí eu assisti de uma vez só. Já assistiu alguma dessas, Miguel? The Walking Dead faz Provavelmente. sucesso aí. The Walking Dead. Ai, mano, essa frutinha vermelha dá dano, velho. Dá. Uma raposa! Uma raposinha. Dá pra domesticar a raposa também? Acho que não. Não Não, né? sei. Ai, ai. Ai. Pera aí, Brian, não sei onde você tá, não. Eu tô na montanha.
Vai anoitecer. Você tá com medo da noite, Guizão? Eu tô. Tá bom. Bora lá. Vamos dormir? Tá deitada. Você Cara, não não que eu tô louco. respondeu, Miguel. A gente perguntou aí do se o The Walking Dead fazia sucesso aí no Reino Unido. Acho que The Walking Dead fez sucesso em tudo quanto é canto. Quer dizer, fazia, não sei agora. Aqui é oceano, Gui. Onde você tá? Ah, não, não sei onde você tá. Trouxe o Eu tô te barco? esperando na água, aham. Bora! Ah, você já tá aí? Tomar uma. Cara, peraí. Só um pedaço do meu fone que caiu? Caramba, tem um pedaço de plástico aqui que. The Walking Dead. Tem um negócio ali, ó. Quer ir lá dar uma olhada? Você ainda assiste The Walking Dead, Gui? Eu dei umas assistidas ali em um episódio ou outro, não cheguei até o final, não. Eu assisti até onde saiu, que foi até o penúltimo episódio aí da temporada, porque o último eles ainda não lançaram por causa da pandemia. Vou pegar isso aqui. Ai. Gui. Oi. Tô curtindo a paisagem. Inclusive vou tentar fazer um negócio aqui. Gráficos, alcance visual. Quantos chunks tem no seu? Acho que 16. Aí chegamos na terra aqui. Olha. Ó, o Miguel mandou alguma coisa. Deixa eu ver. É que eu Ah, não ele posso falou, me olhar o. fala, pergunta, mas a gente já fez, Miguel. Você não falou. A gente perguntou aí do The Walking Dead se faz sucesso aí no Reino Unido e se você assiste, tudo isso. Você não respondeu pra gente. Cadê você, Brian? Eu consegui na direção. Não, eu fiquei parado aqui pra pegar o ouro. Eu não sei qual que é a direção. Ô, louco. É, então acho que não faz sucesso lá não, Gui. Nunca ouviu falar em The Walking Dead? Será que tem outro nome lá? Não é possível, Não, né? essa é a série do original, o nome original. Série de zumbis, ô Miguel. Baseada nos quadrinhos. Sobrevivência.
Vou ter que desligar o chat aqui, porque tá. Tá? A conexão não tá muito boa aqui. Ah, é? Vê aí se o Miguel manda alguma coisa. Tô de olho. Ele só falou que nunca ouviu falar, mas sei lá, mano, fez um baita sucesso no começo, né? Fez. Acho que a primeira temporada foi a que foi mais assistida, né, não? Alguma coisa assim. Ah, teve das primeiras. Tem o bicho aqui, Raposa de nove caudas. meu Deus! Ih, tem outro aqui. Anota as coordenadas aí, Gui. Pera aí. Me protege. Não. Menos 2.759. Pera aí. Vamos fazer uma Qual que invasão? é a outra aí, Brian? Que outra? A coordenada? Peraí que eu tô subindo aqui. 2.259? Menos 2.740. Vamos invadir lá? Vou me invadir só pra. Já roubei aqui o que tinha. Tinha batata aqui. Vou poder plantar batata. Só tinha isso? Não tem uns baús aí, não? É. Bom que eu peguei aqui. Acho que só tem esses bichos aqui agora. Acho que nem vale a pena ficar brigando. Não, vou matar, vou matar. Não, eles vão ficar spawnando. Ah, é? Uhum. Foi perfeito esse. Pera aí, mas deixa eu ver se não tem nada aqui dentro. Nossa, velho, não tem um baú, não tem nada, os caras. Porra. Ah, ele falou que conhece, mas você assistiu ou não, Miguel? Aquela série Não, você tá aqui, eu tô te esperando. que o policial toma um tiro de bandido e quando ele acorda lá do. Que ele ficou No hospital. internado. Quando ele acorda, o mundo não é mais o mesmo. Você já chegou na parte lá do alfa e beta, né, Brenha? Sim. Eu acho esse negócio dos sussurradores meio viajado, sabe? Você não gosta, não? Nem um pouco, mano. Não faz muito sentido, não. Ah, eu gostei. Pra mim não fez sentido, não. Gui, onde você tá? Tava atrás de você. Caramba, essa comida não vai ser suficiente pra Muita explorar muito. floresta. Tô comendo aqui. Eu tô querendo começar a assistir umas séries agora, mas é tudo da HBO. HBO. Aí não. Eu tô esperando sair aqui no Brasil.
o serviço de streaming deles. Streaming. Né? Deixa eu ver, ontem nós falamos de desenhos, hoje de animes. Não, Falta. ontem foi de animes também. É. E hoje de séries, falta os filmes agora, Miguel. Vamos dormir, Brian. Partiu soneca. Fala os filmes aí, Brian. Ô, Miguel. Tem um bioma de gelo aqui. Será que é grande ou pequeno? Não sei. Pedra com musgo. Conheci esse bioma aqui não. Que bioma que é esse? Eu não sei o nome. Que palavra que você não entende, Miguel? Nossa, Breno, tem umas árvores grandonas aqui de quatro blocos. É, rapaz. Tem umas vaquinhas aqui. Vamos pegar uns couros aqui, Ué, por que tem já que tá pedra longe da com nossa musgo casa. aqui, mano? Tem. Mas será que tem alguma construção escondida? Não, não. É do bioma mesmo. Nossa. Você continua reto ou não? É, tô seguindo aqui pra direção que a gente começou. Eu só vou virar um pouco pra direita agora, porque eu cheguei num pântano e eu vou pegar umas vaquinhas aqui. Consegui me achar aqui? Ou o pântano?
Tô no pântano. Eu Beleza. parei pra comer, mano. Tava com muita fome. Tô pegando umas carnes aqui pra gente, como aqui é longe. E a gente já tem vaquinha e galinha lá em casa. Eu tô assassinando elas aqui. Que filme é esse aí, Miguel? Qual é o Nunca ouvi filme? falar. Desigais Not. Nossa, tem uma ravina aqui. Já saiu do pântano? Não, ainda tô aqui. Mataram animais? Ai, mano, Brian. Eu não vou conseguir continuar, velho. Tô Aí muito sim, Guizão. cansado, não vou conseguir, mano. Aí sim, Guizão. Não, tô cansado demais, mano. Preciso dormir. Preciso dormir, urgente. Mas você tá tão cedo. Isso é verdade, mas. Meu olho já tá fechando sozinho. Aí amanhã, durante a tarde, se der, a gente continua essa exploração. Porque senão daqui a pouco eu vou dormir na cadeira. Pegar mais umas galinhas aqui, ó. E você vai voltar pra casa então? Não, vou deslogar desse local mesmo. Ai, caramba, quase caí no buraco. Meu fim ia ser trágico.
Vou nessa, hein? Ok. Vou até parar minha transmission. Então, adeus. Para dar um tchau pro Miguel aí. Tchau, tchau, Miguel. Talvez amanhã estamos aí, que hoje eu tô muito cansado. É que ontem a gente jogou até 6 da manhã, né, cara? A gente Não. começou num dia e foi até 6 da manhã do outro. Ontem a Aí gente complica. chutou o pau da barraca. Eu ainda tô com as minhas costas doendo aqui. A gente tá meio morto, né? Tipo, dá pra perceber que a gente tá falando mais lento. Tá todo mundo acabado hoje. Então é isso aí. Falou. Até mais.